já lançou sua camisa zica dos bailão que o Arbolenda frequenta. Isso mesmo, aqui no Soberanos Importes você encontra a camisa de todos os times do mundo para praticar o mal, com a melhor qualidade do mercado, e o preço mais baixo também, sem falar que o frete é grátis para todo o Brasil. É isso mesmo que você ouviu. Garanta logo a sua camisa zica para ir pros bailão. Assim você também evita que eu queime seu automóvel e sequestre sua família. Então corre lá e me chama no zap para garantir a sua, que lá eu vou te fazer aquele desconto maroto. Link na descrição, Piais Soberanos. Isso mesmo, meus amigos e inimigos. Eu cheguei nessa porra. Mais atrasado do que corintiano aprendendo a ler. Para narrar a classificação do São Paulo para as oitavas de finais da Copa para menores infratores. É isso mesmo que você ouviu, para alegria das baiques da molecada. Porque se nós não se classifica, o fogo canta. Para já ir se acostumando para quando subir pro profissional, não chorar pelo automóvel queimado. Bagulho é louco mesmo. É poucas ideias e muita coletividade na quebrada. Mas enfim, diretamente de Araraquara. Enfrentamos o time da casa. Isso mesmo, a Ferroviária. E nossa única missão era ferrar com a ferrinha. Feito realizado com maestria invejável. Com a bola rolando, São Paulo começou freneticamente no ataque. Embora por muito pouco não tomamos o gol do meio de campo. Mas quem de fato dominou do começo ao fim foi o São Paulo. Foi só pancada violenta no útero do adversário sem dó. Até que depois de uma jogada digna de Champions League, Guilherme Reis abriu o placar pro São Paulo. Que golaço do baralho. Mito demais. Em seguida continuamos pressionando em busca do segundo logo de cara. Mas quando o goleiro não cortava o nosso barato, a trave se encarregava de fazer isso. E como diz o ditado, quem não faz leva. Porque após perder tanta chance, a Ferroviária teve a audácia de empatar o jogo. Inacreditável. Mas minutos depois, o São Paulo foi freneticamente pro ataque para evitar uma catástrofe autociclista. Até que após uma bela jogada, Iberg fez o gol da vitória do São Paulo. E depois disso, foi só se segurar lá atrás para garantir a classificação. E agora vamos para as oitavas e rumo ao pentacampeonato. E basicamente é isso, e vamos ficando por aqui, compre uma camisa do São Paulo para fortalecer no rolê. Link na descrição. Deixa o like, e se inscreva no canal, valeu, falou.